Senhor Ministro do Esporte, Jorge Hilton, senhor Presidente do Comitê Olímpico Brasileiro e do Comitê Rio 2016, Carlos Arthur Nussmann, senhoras e senhores membros do Corpo Diplomático, senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a este primeiro encontro do Corpo Diplomático sobre os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. A diplomacia e o movimento olímpico compartilham um compromisso fundamental com a paz. Também aspiram ambos, embora por meios distintos, a promover o desenvolvimento sustentável e a inclusão social dos diferentes povos em sua rica multiplicidade de línguas, credos e costumes. Os Jogos Rio 2016 serão uma oportunidade de verdadeiro congraçamento de todo o mundo em torno de uma festa organizada por um país multiétnico, tolerante e pacífico. Em 2016, esperamos receber aproximadamente 100 chefes de Estado e de governo e cerca de 350 mil turistas e fãs do esporte. A audiência acumulada dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos poderá alcançar 5 bilhões de pessoas em todos os continentes. Estamos todos trabalhando intensamente para oferecer a todos uma experiência inesquecível. No Itamaraty, sempre tivemos a perfeita consciência da importância de o Brasil sediar grandes eventos como os Jogos Pan-Americanos, a Copa das Confederações, a Copa do Mundo e os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Em 2008, com vistas a fazer do esporte um dos pilares da nossa política de cooperação internacional e apoiar a candidatura da Rio 2016, criamos a Coordenação Geral de Intercâmbio e Cooperação Esportiva. Por meio de nossa rede de postos, não medimos esforços para obter, em conjunto com os demais órgãos do Governo Federal e com o Comitê Olímpico Brasileiro, os votos necessários para a vitória da candidatura brasileira. A conquista do direito de sediar os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016 não exaure as obrigações do Itamaraty. Pelo contrário, assim reforçamos as atribuições da Coordenação Geral de Intercâmbio e Cooperação Esportiva e criamos, recentemente, o Grupo de Trabalho das Olimpíadas, o GT Olimpíadas Itamaraty. Entre outras unidades do Ministério, o grupo reúne o cerimonial, a Subsecretaria-Geral de Comunidades Brasileiras no Exterior, responsável pela emissão de vistos e pelo apoio à assistência consular aos estrangeiros que os consulados prestarão a seus nacionais, e a Subsecretaria-Geral de Cooperação, Cultura e Promoção Comercial, que responde por temas como cooperação esportiva, promoção comercial e cultural. Outros setores do Itamaraty, como a assessoria de imprensa do gabinete e a coordenação geral de assuntos de defesa, também estão intimamente envolvidos no esforço olímpico. O Itamaraty colaborará, no máximo de suas capacidades, com todos os demais órgãos públicos brasileiros e governos estrangeiros, para que os milhares de visitantes de todas as nacionalidades sejam acolhidos com alegria, eficiência e segurança. Além de sua capacidade de bem organizar grandes eventos esportivos, o Brasil exibirá, uma vez mais, sua reconhecida hospitalidade e sua genuína abertura ao outro. Nosso encontro aqui hoje é importante para colocar as senhoras e os senhores em contato com interlocutores-chave e compartilhar informações de especial interesse das missões diplomáticas dos países participantes dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos 2016. Em particular, será apresentado o Programa de Dignitários Internacionais Rio 2016, que visa receber os chefes de Estado e de Governo e outras autoridades que nos honrarão com suas presenças. O diálogo e a cooperação com os governos estrangeiros serão essenciais em nosso esforço coletivo de garantir o êxito dos Jogos do Rio de Janeiro 2016. Uma vez mais, estendo as boas-vindas a todos e estou certo de que se beneficiarão grandemente desse primeiro encontro diplomático sobre os Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Muito obrigado. Excelente.
Excelentíssimo embaixador Mauro Vieira, ministro de Estado das Relações Exteriores, em nome do qual eu quero saudar os demais embaixadores aqui presentes. Meu querido Carlos Arthur Nussmann, presidente do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, Rio 2016. Ricardo Leiser, secretário executivo do Ministério do Esporte. Major Brigadeiro do Ar Carlos Augusto Amaral Oliveira, chefe do Departamento do Desporto Militar do Ministério da Defesa. Mário Silente, diretor de Relações com Comitês Olímpicos e Paralímpicos Nacionais e Vila Olímpica do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos, Rio 2016. Senhora Lúcia Amaral Peixoto, diretora de Relações, Serviços e Protocolo do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Senhora Rafaela Fresco, gerente de serviço aos dignitários internacionais do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. E também quero saudar todos os representantes do corpo diplomático. Nós estamos vivendo dias de grande expectativa em todo o país, apesar da sede dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos serem no Rio de Janeiro, mas o Brasil inteiro está mobilizado. E essa foi uma das razões porque nós trabalhamos já há um bom tempo com uma divulgação muito ampla e um trabalho colegiado com os governadores e prefeitos, estabelecendo uma rede nacional de treinamentos que tem preparado os nossos atletas olímpicos e paralímpicos. Esse sentimento que aflora em todos nós é, sobretudo, um momento importante para compartilharmos com várias nacionalidades do nosso desejo, do nosso entusiasmo de que os Jogos Olímpicos e Paralímpicos não serão apenas para promover entre nós um intercâmbio de culturas, mas será, sobretudo, para promover entre nós uma ampla discussão para que possamos promover a paz em todas as nossas nações. O momento reflete de que é preciso utilizar o esporte como um grande indutor da integração dos povos. É preciso refletirmos de que um evento como os Jogos Olímpicos e Paralímpicos deve ser também uma agenda importante para que os nossos chefes de estados possam planejar e pensar em um futuro onde possamos desenvolver as nossas nações com paz, com serenidade e, sobretudo, focando o desenvolvimento humano. O Ministério do Esporte tem, sobretudo, nesse momento, um trabalho intenso de uma equipe interministerial que envolve a Casa Civil, os Ministérios da Defesa, envolve os Ministérios da Justiça, do Turismo. E nós entendemos que essa ação coordenada junto com a Rio 16 e com o governador, com o governo do Estado do Rio de Janeiro e a Prefeitura do Rio de Janeiro, tem nos permitido fazer com que haja uma evolução de todas as obras e de todos os equipamentos que deverão ser montados para que possamos promover um grande espetáculo. Quero aqui, de público, agradecer o apoio incondicional que o senhor Arthur Nussmann tem dado a todos nós na organização. Tivemos um evento que marcou os 500 dias para os Jogos Olímpicos e Paralímpicos no Rio de Janeiro, que foi uma festa, foi um congressamento. E penso, Nussmann, e meu querido embaixador Mauro Vieira, o Brasil está preparado para fazer um evento de grande pompa e que vai receber, como Vossa Excelência já colocou, com muita hospitalidade, com muito carinho, todos aqueles que virão participar, todos os turistas. Há uma preocupação hoje em oferecer plena segurança, o conforto que é necessário, e nós estaremos trabalhando dioturnamente para que o evento que teremos no Rio de Janeiro não só seja um evento de grande alcance mundial, mas sirva também para que no Brasil possamos desenvolver amplamente atividade esportiva em todos os rincões do nosso país. Estamos estabelecendo um legado, um plano de legado que fará
com que as nossas crianças, os nossos jovens, a partir desses eventos, sejam estimulados à prática esportiva, com a criação de um sistema nacional de esporte que será votado pelo Congresso Nacional e será implementado em todo o território brasileiro. A nossa expectativa é que os Jogos Olímpicos e Paralímpicos transformem o Brasil numa grande potência esportiva de forma sustentável. A troca de experiência com os demais países, com todos aqueles que estarão aqui, para nós é fundamental, é enriquecedora e vai fazer com que possamos aprimorar cada dia mais as ações que torne o evento do próximo ano um evento mais do que esportivo, um evento cultural, um evento de turismo e de troca, intercâmbio de culturas entre os nossos povos. Parabéns ao Itamaraty, parabéns a todo o corpo diplomático pelo esforço, pelo apoio, e a gente conta muito, é muito valiosa para nós a participação dos senhores para que esse evento seja um evento de resultados. Muito obrigado. Número 16, senhor Carlos Arthur Nussmann. Excelentíssimo senhor embaixador Mauro Vieira, ministro de Estado das Relações Exteriores, a quem desde já eu agradeço do fundo do coração a importante ação que hoje nós temos com esse briefing diplomático e todo o apoio do Ministério das Relações Exteriores. Excelentíssimo senhor Jorge Hilton, meu caro amigo, ministro de Estado do Esporte, excelentíssimos senhores embaixadores e membros do corpo diplomático, autoridades civis e militares, em nome do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016, nós temos a honra muito grande de poder fazer esse primeiro briefing diplomático. É uma obrigação que o Comitê Organizador tem, encaminhada pelo Comitê Olímpico Internacional. Nós temos a certeza de que temos um longo caminho pela frente, um longo caminho de relacionamento e, mais do que isso, de braços abertos, poder receber a todo o corpo diplomático, a todos os países, a todos os comitês olímpicos e paralímpicos, atletas e todos aqueles que nos visitarão. Queria também deixar muito claro de que o comitê organizador tem uma responsabilidade, que é de organizar os jogos. Nós não temos outra ação, outra finalidade que não seja essa. Eu sei que nós já estivemos do outro lado quando participamos de outros Jogos Olímpicos e que foram criadas casas receptivas, no caso do Brasil, como tem de outros países. Isso é muito importante, mas o comitê organizador ele não é responsável por nenhuma delas. Isso são ações de cada um dos comitês olímpicos, dos governos, das autoridades que têm sediadas, sejam na cidade, no Estado e no Brasil. Um dos pontos mais importantes desde a nossa campanha é a união dos governos com, na época, o Comitê Olímpico Brasileiro, agora o Comitê Organizador dos Jogos. Ninguém faz os Jogos sozinho. Nós não somos nenhum fator isolado, nós somos integrados. E eu queria deixar o meu agradecimento profundo ao governo brasileiro, ao governo do Estado e à prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, nas pessoas da senhora presidenta da República Dilma Rousseff, do governador Luiz Fernando Pezão, do prefeito Eduardo Paes, e queria estender esses cumprimentos e agradecimentos a ministros que nós temos relações permanentes, mas especialmente aos ministros de Relações Exteriores e do Esporte e a nossa ligação
com o Ministério do Esporte. É uma ligação profunda, não só na organização, mas também na preparação dos atletas brasileiros. Poucas vezes, em Jogos Olímpicos e Paralímpicos, nós tivemos um exemplo do que aqui está sendo feito no Brasil. E mais do que isso, nós estamos procurando e vamos realizar os jogos mais econômicos da história, abrindo as oportunidades a outras regiões do mundo. Exatamente como nós defendemos do dia da nossa vitória. A humanidade, ela precisa receber os Jogos Olímpicos. Eles transformam. Não é só a celebração. Eles deixam um legado inestimável à cidade, ao estado, ao país e ao continente. O que hoje é o nosso continente da América do Sul. Então, hoje vocês vão poder escutar e ouvir os nossos diretores fazendo as apresentações e que serão muito importantes. Eu não tenho dúvidas que terão questionamentos. Serão importantes, não só hoje, como em outros briefings que nós faremos, como também relacionamentos que vão ter que ter individualmente para poderem ter o trabalho facilitado, como disse o nosso ministro de Relações Exteriores, nós estamos esperando mais de 100 chefes de Estado, é uma ação única no mundo e que nós estaremos de braços abertos. E da mesma forma, o questionamento, ele vai ajudar a esse relacionamento que nós temos. Tenho a certeza de que nós estamos com todas as portas abertas para nós podermos ajudar, que é essa a nossa missão, em poder organizar os Jogos. E queria também deixar a todo o corpo diplomático os agradecimentos pelas ações, muitas daquelas já feitas. E também queria deixar numa demonstração que ela é muito rara, esse relacionamento com o Ministério do Esporte. E isto fica plantada, uma das sementes mais importantes na construção do Movimento Olímpico Internacional, do Comitê Olímpico Internacional, e mais do que isso, de uma palavra que simboliza tudo isso, a humanidade. Muito obrigado.